no primeiro Major de CSGO. É baixo, baixo, baixo. É, também acho que sim. Achas? Acho. Olha, pega. Tenho a certeza. Caixa Globo, o que é que achas? É mais, é mais. Yeah, é mais. Custa mais, custa para 5€. Caixas agora estão caras, como a pizza. Yeah, é. Out roll. É baixo. Bacterinho, yeah. Baixo, baixo. E tudo isto. Pico de Gold Online. 1.3 milhões, mais alto. É alto, é alto, é alto. Yeah, é alto. Pode ver. Quantos mapas perdeu no último Major Vitality? Zero, não perdeu nenhum mapa. Eu sou muito atento ao CSGO, vai. É isso, bora. É zero. Perder, não perder nenhum mapa, podem meter aí. Quantos Aces existiram na Most Ideal 2018? Baixo, baixo, yeah. Baixo. Também. É um. Acho que foi dos MIBR ou dos SK, já não me lembro. É mais alto, é para 12 cêntimos. É alto? Eu acho que é. É alto, é alto. Eu acho. Pela lógica, acho, como aquele foi baixo, ao bocado agora é alto. Claro. É, é alto. Oh!